Fala pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu vou mostrar um pouco mais sobre um motor de aspirador de pó da marca Electrolux. Quer saber mais sobre ele? Então vem comigo. Esse é um motor de aspirador de pó original da marca Electrolux. Com certeza ela é a peça principal do seu aspirador de pó, pois o faz funcionar. Ela tem uma potência de 1400 watts, que proporciona um vento que succiona fragmentos com eficiência. Os aspiradores de pó têm sistemas centralizados, por isso é importante que o motor do seu aspirador de pó esteja em perfeitas condições. Sua voltagem é 220, tem como código final 5101. Ela serve para modelos como o Max Trio 1, 2 e 3. Se você percebeu que o problema é o seu motor, então clique no card aqui abaixo e adquira um novinho para você. Mas recomendamos que você procure um técnico para estar instalando corretamente. Valeu pessoal, tchau, tchau!